Good evening, everybody. Boa noite a todos. Silence. Okay, so I just want to know who's here for the first time. Amen. If you're here for the first time, please stand up. Então, por favor, se levante. And could you tell us your name? E por favor, nos diga o teu nome. Where you're from? What city you're from? De qual cidade você é? And who told you about Sila? E quem te falou sobre o Sila? Amen. I'm here. I'm from Dundrum. Sue introduced me to this, so my first time, so thank you very much for having me. O nome é Kieran, ele é Dundrum, e foi a Sue que trouxe ele aqui. Amen, it's good to have a Dubliner here. É bom ter alguém de Dublin aqui. Can you meet a Follinger? Ah, he's done. It's Irish. Shame on you. Over here in Ireland, not learning Irish. Tá aqui muito pena, não aprendendo irlandês. Você é muito bem-vindo. Eu sou Eli, sou de São Paulo, Brasil. E eu vi pela primeira vez no Face. E a Camila, acho que Camila é o nome dela, ela me indicou também. Ok. So, her name is Elise, she's from São Paulo, Brazil, and she got to know Sila through Facebook, from the internet, and also Camila introduced her Sila. Which Camila? Qual Camila? Sabe o nome dela? Ou como que ela é, tipo, loira ou baixinha? Feltrim. Camila Mark. Ah, Camila Marx. You're very welcome. Você é muito bem-vinda. Hello, my name is Carolina. Meu nome é Carolina, eu sou de São Paulo e quem me introduziu foi a Camila. Melhor amiga. Amen. So her name is Camila, she's from São Paulo. And Camila. Não. Carolina, sorry. Her name is Carolina, she's from São Paulo. And Camila is the one who brought her here to Sila. And they are best friends. Welcome, Carolina. It's good to have you. Maybe like Carolina. Anybody else here for the first time? Don't be shy. Alguém pra aqui pela primeira vez? Não fique com vergonha. And who told you about Sila? Amen. Nobody else? Ninguém mais? Amen. Praise God. Stop wrecking this movie. We have a new translator tonight. Nós temos novo tradutor esta noite. Yes, and thank you. It's very, very difficult to translate. É muito difícil traduzir. Please be patient with this person. Por favor, sejam pacientes com essa pessoa. Try not to laugh at this person. Não rir dessa pessoa. This person was told if they wanted to translate, they had to get their hair cut. Essa pessoa que se fosse traduzir, ele precisaria ter corte de cabelo. Amen, DJ. Let's I agree. Go. I love this guy. He's like a son to me. Ele é como filho para mim. People say we look alike. Pessoas dizem que a gente parece um com outro. We're going to start with Psalm 3. You got to read out the Psalm? Yeah. Read out the full Psalm, but read it slowly, please. Thank you. Senhor, como se têm multiplicado os meus adversários. São muitos os que se levantam contra mim. Muitos dizem da minha alma, não há salvação para ele em Deus. Sela. Porém, tu, Senhor, és um escudo para mim, a minha glória e o que exalta a minha cabeça. Com a minha voz clamei ao Senhor e ouviu-me desde o seu santo monte. Sela. Sela. Sila. Yeah, Sila. Yeah, I know. You never heard it. I know. Eu me deitei e dormi. Acordei porque o Senhor me sustentou. Não temerei 10 milhares de pessoas
que se puseram contra mim e me cercam. Levanta-te, Senhor, salva-me, Deus meu, pois feriste a todos os meus inimigos nos queixos, quebraste os dentes aos ímpios. A salvação vem do Senhor, sobre o teu povo seja a tua bênção, Sila. Amen. Salvation belongs to the Lord. A salvação pertence ao Senhor. Amen. From beginning to end. Do começo ao fim. Salvation belongs to the Lord. A salvação pertence ao Senhor. If you're a Christian, se você é um cristão, give all the glory to God. Você tem que dar toda a glória para Deus. Because salvation belongs to the Lord. Porque a salvação pertence ao Senhor. I like the last part which says your blessing is on your people. Eu gosto da última parte que diz sua bênção está sobre teu povo. Sila. Amen. Sela. Praise God. But we want to look at verse 3. Verse 3. Porém tu, Senhor, és um escudo para mim, a minha glória e o que exalta a minha cabeça. Amen. But it says David was being attacked. O Davi estava sendo atacado. And in the middle of this attack, e no meio desse ataque, he said, "But you are a shield for me." Ele disse: "Mas tu és um escudo para mim." My glory. A minha glória. And the lifter of my head. E o levantador da minha cabeça. Amen. The shield. O escudo. Meant a shield that covered him totally. Significou um escudo que o protegeu completamente. From top to bottom. Do topo ao bote. God is a shield for his people. Deus é um escudo para o seu povo. God will protect his people. Deus protegerá o seu povo. God will completely protect you. Deus totalmente protegerá o seu povo. Amen. You are safe in God. Você está salvo em Jesus. Amen. And it says, my glory. E diz a minha glória. God is my glory. Deus é a minha glória. I am a sinner. Eu sou um pecador. I have nothing to glory in. Eu não tenho nada para se glorificar. But my glory is in my Savior. Mas a minha glória está no meu Salvador. And I boast about him all day long. E eu me vanglorio a respeito dele toda manhã. He is wonderful. Ele é maravilhoso. The Lord Jesus Christ. O Senhor Jesus Cristo. He is the glory of his people. Ele é a glória do seu povo. Amen. You can rejoice in him. Amém. Você pode se alegrar nele. You can worship him. Você pode adorar ele. You can glorify him. Você pode glorificá-lo. He is my glory. Ele é a minha glória. Hey, but the last part. É, mas a última parte. It says he is the lifter of my head. Diz que ele é o levantador da minha cabeça. When people are sad, quando as pessoas estão tristes, their heads go down, as suas cabeças se abaixam. They bow their heads. Elas abaixam as suas cabeças. But I tell you, if you are sad tonight, mas eu te digo, se você está triste nessa noite, Christian, cristão, God is the lifter of your head. Deus é o levantador da sua cabeça. You came in sad tonight. Você entrou triste nessa noite. But God will lift your head. Amen. Through the preaching of the word tonight. Mas Deus levantará a sua cabeça através da pregação nesta noite. And you will walk out rejoicing in your God. Você sairá daqui se alegrando no seu Senhor. Amen. Amen. Our God. Nosso Deus. Is the lifter of his people's heads. É o levantador das cabeças do seu povo. He has done it a thousand times for you before. Ele tem feito milhares de vezes para você antes. And he will continue to do it for the rest of your life. E ele continuará fazendo isso pelo resto da sua vida. He will lift up your head. Ele levantará a sua cabeça. Amen. Let me show you how he does it. Deixa eu te mostrar como ele faz. Song of Songs, chapter 2, verse 6. Cantares 2:6. O seu braço esquerdo esteja debaixo da minha cabeça e o seu braço direito me abrace. Amen. His left arm is under my head. O seu braço esquerdo está debaixo da minha cabeça. And his right hand embraces me. E sua mão direita me abraça. He lifts up your head. Ele levanta a sua cabeça. And he embraces you. E ele te abraça. As you listen to the word tonight, assim que você ouve a palavra nesta you noite, feel God supernaturally lifting up your head. Você sente Deus sobrenaturalmente levantando a sua cabeça. And his right hand embraces you. E a sua mão direita te abraçando. Sometimes it feels as if God is hugging you.
Às vezes sente como se fosse que Deus está abraçando você. That is the power of the word of God. Esse é o poder da palavra de Deus. His left arm is under your head. Seu braço esquerdo está debaixo da sua cabeça. And his right hand embraces you. E sua mão direita te abraça. And when I look at this verse, e quando eu olho para esse verso, I think of one person. Eu penso a respeito de uma pessoa. Whose left arm and right arm was stretched out on a cross. Que o braço direito e o braço que o braço esquerdo e direito foram esticados na cruz. For his people. Para o seu povo. For you, brother. Para você, irmão. He stretched out his left arm. E esticou o seu braço direito, esquerdo. And his right arm embraces you. E o seu braço direito te abraça. He was nailed to a cross for your sins. Yeah. Ele foi pregado para uma cruz. To encourage you, brother, sister, tonight. Para te encorajar nesta noite. When you take the bread and the wine. Quando você toma o pão e o vinho. Think of your Savior. Pense em seu Salvador. Whose arms were stretched out wide for his people. Cujos seus braços foram esticados para o seu povo. He lifts up your head. Ele levanta a sua cabeça. He encourages you. Ele te encoraja. He shows you the cross. Ele te mostra a cruz. He shows you the nail prints in his hand. Ele te mostra as marcas das suas mãos. He shows that his blood atoned for every sin. Ele mostra que o seu sangue atonou para cada pecado. You are washed in the blood. Você é lavado no sangue. You are saved for all eternity. Você é salvo para toda a eternidade. You are saved from the fires of hell. Você é salvo dos fogos do inferno. You are on your way to heaven. Você está no seu caminho para o céu. Shouting victory. Gritando vitória. Jesus. Jesus. He stretched out his arms. Ele esticou os seus braços. His left arm and his right arm. Seu braço esquerdo e o seu braço direito. To lift up your head. Para levantar a sua cabeça. Amen, brother. Amém, irmão. Sister. Irmãs. See Jesus tonight. Vem Jesus hoje à noite. Hanging on a cross. Na cruz. For your sins. Para os seus pecados. Amen. Amém. Let's look at John chapter 19 verse 30. Tendo provado, Jesus disse: está consumado. Com isso, curvou a cabeça e entregou o espírito. Amen. When Jesus received the drink, quando Jesus recebeu a bebida, he said, "It is finished." Ele disse, está completado. It is finished. Tudo está completado. He paid for every one of your sins. Ele pagou para cada dos seus pecados. Every sin. Cada pecado. Every sin. Todo pecado. If there was one sin that was not paid for, se tivesse pecado que não foi pagado, você não poderia entrar no céu. You will not be able to enter heaven. Você não poderia entrar no céu. But he said, finished. Mas ele disse, está completo. Finished. Está completo. I have paid for the sins of my people. Eu tenho pagado para os pecados do meu povo. And then, e daí, he bowed his head. Ele baixou a sua cabeça. You know, it's wonderful to me. Sabe, é maravilhoso para mim. Jesus lifts my head up when I'm sad. Jesus levanta a minha cabeça quando eu estou triste. Because he bowed his head. Porque ele baixou a sua cabeça. Remember that, brother. Lembre-se disso. The God who encourages you. Deus que te encoraja. He had to bow his head. Ele tinha que abaixar a sua cabeça. On the cross. Na cruz. To lift up your heads. Para levantar as suas cabeças. Amen. We are going to give out the bread and the wine now. Nós vamos dar o pão e o vinho agora. What a wonderful Savior. Que Salvador maravilhoso. If you are a Christian. Se você é cristão. If you have believed in the Lord Jesus Christ for salvation. Se você creu no Senhor Jesus Cristo para salvação. If you trust in him and him only. Se você confia nele e nele somente. Then you are welcome to take the bread and the wine. Então você é bem-vindo para tomar o pão e o vinho. But if you're not a Christian. Mas se você não é cristão. Ask Jesus Christ to save you tonight. Pede Jesus Cristo para te salvar nesta noite. As you sit. Enquanto que você se assente. Ask
Jesus to come into your life. Peça a Jesus entrar na sua vida. And be your savior. E ser o teu salvador. And be Lord of your life. E ser o Senhor da sua vida. Amen. Let's lift up our heads tonight. Vamos levantar as nossas cabeças hoje à noite. Worship Jesus. Vamos adorar Jesus. Let's give him all the glory. Vamos dar a ele toda a glória. Amen. Amen. 1 verses 17 to 18. E lamentou Davi a Saul e a Jonatas, seu filho, com esta lamentação, dizendo ele que ensinassem aos filhos de Judá o uso do arco. Eis que está escrito no livro de Jassé. Amen. So, David lamented over Saul and Jonathan. Então, Davi lamentou sobre Saul e Jonatas. These were two Israelites, the king and his son. Dois israelitas que eram pai e filho. And they had been defeated by the Philistines. E eles foram derrotados pelos filisteus. And this was sad news. E isso era notícias más. And David lamented. Então Davi lamentou. Okay, but in the English, in verse 18. Mas em inglês, versículo 18, he said that the children of Judah should be taught how to use the bow. Diz que o povo já deve ser ensinado como usar o arco. And everything that is written in the Bible is there for a reason. E tudo que está escrito na Bíblia está lá por um motivo. Sometimes when you read it, you first don't understand. Às vezes, quando você lê a primeira vez, você não entende. So I had a question for this. Então eu fiz uma pergunta sobre isso. Why at this time did David command that the children of Judah learn how to use the bow? Porque neste momento Davi ordenou que o povo de Judá aprendesse como usar um arco. I suggest to you that there are three reasons. Eu te sugiro que há três motivos. That we will look at tonight. Nós iremos olhar esta noite. Okay, so the Bible explains itself. Então a Bíblia ela se auto-explica. Often when you cannot understand one part of the Bible. Quando você não pode com frequência entender uma parte da Bíblia. There is another part that will give light. Há uma outra parte que te dará luz. And that will help you to understand this. Que irá te ajudar a entender isso. Okay, so we look at 1 Samuel chapter 31, verse 3. O combate foi se tornando cada vez mais violento em torno de Saul, até que os flecheiros o alcançaram e o feriram gravemente. Because the reason the children of Israel lost this battle. Porque o motivo pelo qual o povo de Israel perdeu esta batalha. There was a reason. Havia um motivo. Because the Philistines, porque os filisteus, the enemies of God's people, os inimigos do povo de Deus, they knew how to use the bow. Eles sabiam como usar o arco. And that's how Saul and Jonathan died. E foi assim como Saul e Jonatas morreram. They were wounded. Eles foram feridos. And they died. E eles morreram. Because the enemy knew how to use the bow. Porque o inimigo sabia como usar o arco. So why did David teach his people how to use the bow? Então por que Davi ensinou ao seu povo como usar o arco? Because they must learn from their mistakes. Porque eles devem aprender de seus erros. Brother, sister, listen. Irmãos e irmãs, escutem. Learn from your mistakes. Aprenda dos vossos erros. Learn from your failures. Aprenda das vossas falhas. Ask yourself, why did that happen to me? Se pergunte por que isso aconteceu comigo. Why did I fail? Por que eu falhei? Why did I sin? Por que eu pequei? And learn from your mistakes. E aprenda os teus erros. So that you don't do it the second time. Para você não faça pela segunda vez. David taught his people how to use the bow. Davi ensinou seu povo como usar o arco. Because he knew the enemy. Porque ele sabia que o inimigo could defeat them. Poderia derrotá-los. Because they didn't know how to use it. Porque eles não sabiam como usá-lo. Learn from your failures. Aprenda das vossas falhas. Learn. Aprenda. All of us fail.
Todos nós falhamos. And we must learn. Devemos aprender. We must grow. Devemos crescer. We must stop repeating the same mistakes over and over again. Devemos parar de cometer os mesmos erros sempre e sempre. God wants to teach you. Deus quer te ensinar. God wants to warn you. Deus quer te avisar. You failed once. Você falhou uma vez. You must not fail like that again. Você tem que parar assim de novo. David, Davi, committed adultery. Ele cometeu adultério. He suffered. Ele sofreu. He was disciplined by God. Ele foi disciplinado por Deus. Because God is a God to be feared. Porque é um Deus a ser temido. He's a holy God. Ele é um Deus santo. And he will teach his children to be holy. E ele ensinará os seus filhos a serem santos. But David never sinned the second time. Mas Davi nunca pecou a segunda vez. In the same way. Da mesma maneira. He learned. Ele aprendeu. And there was somebody else. E havia alguém mais. Let's look at Luke chapter 22. Vamos ver Lucas 22. Verses 31 to 32. Simão, Simão, Satanás pediu vocês para peneirá-los como trigo. Mas eu orei por você, para que a sua fé não desfaleça. E quando você se converter, fortaleça os seus irmãos. This is Jesus talking to Simon Peter. Isso é Jesus falando com Simão Pedro. The night that Peter would betray the Lord. A noite em que Pedro iria trair o Senhor. He would deny the Lord three times. Ele ia negar o Senhor três vezes. But Peter thought he was superior to all the other apostles. Mas Pedro também era superior em comparação aos outros apóstolos. Peter was full of pride. Pedro ele era cheio de orgulho. And Jesus warned him. E Jesus o avisou. Peter didn't listen to the warning. E Pedro não ouviu a advertência. And he failed God. E ele falhou com Deus. He failed God. Ele falhou com Deus. He denied the Lord three times. Ele negou o Senhor três vezes. But, mas, he learned from his mistakes. Ele aprendeu dos seus erros. He humbled himself. Ele se humilhou. He repented. Ele se arrependeu. And God said that he would turn back. E Deus falou que ele iria se voltar. And he would strengthen his brothers. E que ele iria fortalecer os seus irmãos. Is there somebody here who has failed God? Tem alguém que falhou com Deus? You failed. Você falhou. You failed God. Você falhou com you Deus. You sinned. Você pecou. Turn back. Se converta. And God will use you again. E Deus vai te usar novamente. You will learn from your você mistakes. Aprende dos seus erros. You will learn. Você irá aprender. And you will not repeat that mistake again. Você não irá repetir o mesmo erro. And God will use you. E Deus vai te usar. To strengthen your brothers and sisters. Para fortalecer os seus irmãos e as suas irmãs. Why did David teach the children of Judah to use the bow? Porque Davi ensinou o povo de Judá como usar o arco. Because the enemy had defeated them. Porque o inimigo havia derrotado-os. But now, mas agora, he would train them. Ele ia treiná-los. He would teach them. Ele ia ensiná-los. He would make them expert. Ele ia fazê-los espertos, sábios. So that they would not be defeated again. Para que não fossem derrotados novamente. Brother, sister, listen to this word tonight. Irmãos, escutem essa mensagem esta noite. God wants to teach you. Deus quer te ensinar. God wants to warn you. Deus quer te advertir. All of us are capable of sinning. Todos nós somos capazes de pecar. God doesn't want you. Deus não quer que você to fail. Que você fale. To suffer. Que você sofra. Because sin will bring suffering. Porque o pecado trará sofrimento. It will bring discipline. Irá trazer disciplina. It will bring shame. Irá trazer vergonha. And guilt. E culpa. Into your life. Na tua vida. Brother, sister, you sinned before. Irmãos, vocês pecaram antes. It's in the past. Está no passado. But you're not going to do it again. Você não fará isso novamente. You're going to learn. Você irá aprender. The son of David. Que o filho de Davi. Will teach you how to use the bow. Irá te ensinar como usar o arco. And you will defeat the enemy the next time. E você irá derrotar o inimigo da próxima vez. Amen. Amém. That is the first reason. Este é o primeiro motivo. Why David taught his people how to use the bow. Porque Davi ensinou seu povo como usar o arco. There is another reason. Tem outro motivo. Amen. Let's look at 2 Samuel 4, chapter 1, verse 22.
Do sangue dos mortos, da carne dos guerreiros, o arco de Jonatas nunca recuou. A espada de Saul sempre cumpriu a sua tarefa. Amen. The bow of Jonathan. O arco de Jonatas. There was one Israelite. Havia um israelita that used the bow. Que usou o arco. His name was Jonathan. O nome dele era Jonatas. And Jonathan was a child of God. E Jonatas era um filho de Deus. And he had many victories. Ele teve muitas vitórias. He used the bow. Ele usou o arco. But now he died. Mas agora ele morreu. But God would raise up more Jonathans. Mas Deus quer levantar mais Jonatas. David would teach them. Davi iria ensiná-los how to use the bow. Como usar o arco. Now listen. Então agora escute. Some of you, alguns de vocês, you had grandparents. Você tem avós that knew how to use the bow for God. Sabe como usar o arco para Deus. You had a father who prayed. Você tem pai que orou. You had a mother who shared the word of God. Você também compartilhou a palavra de Deus. Now they have gone to glory. Agora eles se foram para a glória. And now you must use the bow. Você tem que usar este arco. God wants to raise you up. Deus quer te levantar. To follow in their footsteps. Para seguir os seus passos. David wants to teach you. Davi quer te ensinar. How to use the bow. Como usar o arco. So you follow. Para que você siga. A godly man. Homem de Deus. And a godly woman. E uma mulher de Deus. Their memory. A sua memória is in your heart. Está no seu coração. And as you learn how to use the bow, assim você aprende como usar o arco, you will remember. Você irá se lembrar. Jonathan used the bow. Jonatas usou o arco. Let's look at Proverbs chapter 10, verse 7. Vamos ler Provérbios 10, 7. A memória do justo é abençoada, mas o nome dos perversos apodrecerá. Amen. A good proverb. Bom provérbio. Learn the book of Proverbs, brothers and sisters. Aprendam o livro de Provérbios, irmãos e irmãs. And if you're going to preach the word of God, se você for pregar a palavra de Deus, get the book of Proverbs into your heart. Pegue o livro de Provérbios e ponha no seu coração. Because there's a proverb for every sermon. Porque tem provérbio para cada sermão. And you will use it. E você irá usá-lo. It's like a little dagger. É little dagger. Thank you, Lucas. Good to see you, brother. É como uma pequena daga. Didn't know you were here, bro. Estava aqui. God bless you. Te abençoe. Amen. The Proverbs. O provérbio. Learn them. Aprenda-os. This proverb says, the memory of the just. Aqui diz que a memória de justo is blessed. É bem-aventurada. It brings a blessing into your life. Traz bênção para a tua vida. The memory of your godly grandfather. A memória dos seus avós que eram de Deus. The memory of your mother. A memória da sua mãe. Brings a blessing. Traz bênçãos. You listened to her praying. Você escutou a sua oração. You watched her how she lived her life. Você observou como ela viveu a sua vida. The memory. A memória. Of the just. Do justo brings a blessing. Traz bênção. Amen. Amém. Amen. Amém. Jonathan used the bow. Jonatas usou o arco. Now he had died. E agora ele morreu. And David would train others. E Davi treinaria outros. The memory of the just. A memória do justo is blessed. É abençoada. Let me just tell you a story. Deixa eu te contar uma história. A true story. Uma história que é verdadeira. So one morning I was going to work. Então uma manhã eu iria trabalhar. And I went into a coffee shop. E eu fui a um café. To read my Bible and drink a cup of coffee. Para ler a minha Bíblia e beber uma xícara de café. Amém? Amen. Who'll say anything bad about that? Alguém falar mal sobre isso? Amen. I've had some pleasant times in coffee shops. Eu tive muitas abençoadas em cafés. Amen. I'm not saying there's any magic in the coffee, but God has blessed me. Amen. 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 So this Sila girl was working in the coffee shop. Então essa outra Sila entrou nesse café. She was supposed to start work at 9. Ela deveria começar a trabalhar às 9. But she made a mistake. She thought it was 8 o'clock she was supposed to start. Ela cometeu erro e achou que fosse às 8 horas. Amen. She missed out on an hour's sleep. Então ela perdeu uma hora de sono. But she ended up having coffee with me. Mas acabou tomando café comigo.
Amen. But I tell you, God spoke to me through her that morning. Eu te digo, Deus falou comigo aquela manhã através da vida dela. She told me a story. Ela me contou uma história. When she was young, quando ela era jovem, her mother and father separated. Os seus pais se divorciaram. She was like 7 years of age. Ela tinha 7 anos de idade. Her mother would lie in bed all day. Sua mãe ficava na cama, o tempo todo. And this little 7-year-old girl used to cook for her 2 little brothers. E essa garota de 7 anos de idade costumava cozinhar para os seus pequenos irmãos. But in the church to which she belonged, mas a igreja onde ela pertence, there was an old woman. Tinha uma mulher idosa. And when the old woman heard what had happened, e quando essa mulher escutou o que ela dizia, she would come to the house every Sunday morning. Ela ia toda a casa dela todo domingo. And she would take the little girl to church. E ela levava essa criança para a igreja. And she would sit beside the little girl in church. Ela ficava sentada ao lado dessa garota na igreja. And the little girl would often fall asleep. E ela costumava ficar com sono na igreja. I allow a little girl to fall asleep in church, but not an adult, okay? Permito que crianças fiquem com sono, mas não adultos, ok? But this old woman, mas esta senhora, would carry this 7-year-old girl home. Carregava essa garota de 7 anos de idade para casa. In her arms. Em seus braços. It must have been a very heavy weight. Deveria ser um peso um pouco pesado. And by the time she would get to the house, e no tempo que ela chegava na casa, she would be so tired. Ela ficaria muito cansada. And the mother would take the child in. E então a mãe pegaria a criança novamente. This old woman did it every Sunday. Essa senhora fazia isso todo domingo. For years. Por anos. And the little girl grew up. E a criança cresceu. And came to Ireland. E veio para a Irlanda. And came to Sila. E veio para o Sila. And was converted in Sila. E ela se converteu no Sila. She was the first person I ever baptized. Ela foi a primeira pessoa que eu batizei na vida. But when she told me the story of that woman, ela contou essa história da senhora para mim. I thought of this verse. Eu pensei neste versículo. The memory of the just. A memória do justo. Is blessed. É abençoada. Because that old woman is in glory now. Porque aquela senhora está no céu, na glória agora. But I'm still thinking of her. Mas eu estou pensando nela. And I tell you, when she told me that, eu te digo, ela me contou aquilo. I wanted to be like that old woman. Eu queria ser como aquela senhora. I wanted to be like that old woman. Eu quero ser como aquela senhora. Great is her reward. Grande é o seu galardão. Great is her reward. Grande é o seu galardão. Jesus will reward that woman. Jesus irá recompensar aquela mulher. She led that little girl. Ela conduziu aquela garotinha. To Jesus. A Jesus. That girl never forgot. A garota nunca se esqueceu disso. The godly woman. A mulher de Deus. What do you do for others? O que você faz por outros? What do you do for others? O que você faz pelos outros? Because the memory of the just is blessed. Porque a memória do justo é abençoada. What memory will you leave behind? Qual memória você deixará para trás? What memory will people have of you? Qual memória as pessoas terão de você? What do you do for others? O que você faz pelos outros? Jonathan had a bow. Jonathan tinha arco. When he died, quando ele morreu, David taught the children of Judah how to use the bow. Davi ensinou aos judeus como usar o arco. So Jonathan was never forgotten. Então Jonathan nunca foi esquecido. He was never forgotten. Ele nunca foi esquecido. He was an inspiration. Ele era uma inspiração. God wants to use you. Deus quer te usar. Be an example to Seja others. Seja um exemplo a outros. How you live for Jesus. Como você vive para Jesus. Let others hear you pray. Que pessoas que escutem você orando. Let others see you read the word of God. Que pessoas lendo a palavra de Deus. Be like your godly grandfather. Seja como os teus avós que eram de Deus. Be like your holy mother. Seja como a sua mãe santa. Leave this memory. Deixe esta memória as a blessing como uma bênção to those who come after you. Para aqueles que virão depois de você. Deuteronomy 33:24. E Jazer disse: Bendito seja Jazer com seus filhos. Agrade a seus irmãos e banhe em azeite o seu pé. Amen. The blessing of Asher. A bênção de Jazer.
Let him dip his foot in oil. Que ele afunde seu pé no óleo. Brother, sister, dip your foot in the oil of the Holy Spirit. Irmãos, afundem os vossos pés no óleo do Espírito Santo. Walk in the Spirit. Ande no Espírito. Walk in the Spirit. Ande no Espírito. And you will leave footprints behind. Você deixará marcas para trás. Whoever dips their foot in the oil of the Holy Spirit. Qualquer um que colocar os seus pés no óleo do Espírito Santo. Will leave their footprints behind. Deixarão marcas, os seus passos para trás. Amen. You know, many people leave this church, they go back to Brazil. Sabe, muitas pessoas vão para o Brasil. And many of them leave holy footprints. E muitos deles deixam marcas santas. I will never forget them. Eu nunca irei me esquecer deles. I will never forget them. Eu nunca irei me esquecer deles. I think of one girl. Eu penso numa garota. She was a worship leader. Ela era a líder do louvor. It was prayer meeting night. E foi uma reunião de oração à noite. And it was torrential rain. E tinha uma chuva muito forte. I'm sure she wanted to stay at home. Eu creio que ela queria ficar dentro de casa. But she carried the guitar. Mas ela carregou a guitarra. And she came into the prayer meeting. E ela veio para o culto de oração. She was soaked. Ela estava encharcada. She was sad. Ela estava triste. But I tell you this. Mas eu te digo isso. God came into that prayer meeting. Deus veio para aquela reunião de oração. And she worshiped God. E ela adorou a Deus. Like I've never heard worship before. Como nunca ouvi alguém adorar antes. And I will never forget that night. Eu nunca me esqueci daquela noite. And I will never forget that girl. E nem aquela garota. She dipped her foot in oil. Ela colocou os seus pés no óleo. And she left her holy footprints in this church. Ela deixou as suas marcas nessa igreja. The memory of the just. A memória do justo. Is blessed. É abençoada. Brother, sister, be a blessing. Irmão, seja uma bênção. Be a blessing. Seja uma bênção. And leave that memory. E deixe essa memória. Leave that memory. Deixe essa memória. Amen. Amém. Amém. Amen. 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 So the third reason. Então o terceiro motivo. Next verse. Jonatas tirou o manto que estava vestindo e deu a Davi junto com sua túnica e até sua espada, seu arco e seu cinturão. Amen. Jonathan took off the robe he was wearing. Então Jonatas tirou a veste que estava usando. And gave it to David. E deu para Davi. Along with his tunic. Também a sua túnica. His sword. Sua espada, his bow, o seu arco, his belt, e o cinturão. I think of Jesus. Eu penso em Jesus. At the cross. Na cruz. His clothes were stripped from him. As suas vestes foram rasgadas. Jesus gave everything for you. Jesus deu tudo para você. He gave everything for you. Ele deu tudo para você. And he gave you his bow. Ele deu o seu arco. He taught you how to pray. Ele te ensinou como orar. Because those who know how to use the bow. Porque aqueles sabem como usar o arco. They know how to pray. Eles sabem como orar. They direct the arrows to God. Eles direcionam os seus arcos para Deus, flechas para Deus. And their prayers hit the target. E as orações alcançam o alvo. And God sends down the answer. E Deus manda a resposta. Jesus has given you his bow. Jesus tem te dado o seu arco. Jesus has given you his bow. Jesus tem te dado o seu arco. Let me look at one verse. Deixa eu observar um versículo. Psalm 5 verse 3. Pela manhã ouvirás a minha voz, ó Senhor. Pela manhã apresentarei a Ti a minha oração e vigiarei. Amen. This is what David said. Isso é o que Davi disse. Talking to the Lord. Conversando com o Senhor. He says, Lord, my voice you will hear in the morning. Ele diz, Senhor, a minha voz tu escutarás pela manhã. Let me ask you. Deixa eu te perguntar. Will God hear your voice in the morning? O Senhor escutará a tua voz pela manhã? David said, my voice you will hear in the morning, Lord. Ele falou, a minha voz tu escutarás pela manhã, ó Senhor. Pray, brother and sister. Ore, irmãos e irmãs. Pray. Ore. My voice you will hear in the morning. A minha voz tu escutarás pela manhã. In the morning. Pela manhã. Will I direct my prayer to you? Quando eu direciono a minha oração a ti. Amen. To direct your prayer.
para direcionar a tua oração. Is to take the bow and arrow. É pegar o arco e a flecha. And shoot your prayer. E atirar sua oração. You know what you are praying for. Você sabe a quem você está orando. You direct your prayer. Você direciona a tua oração. To God. A Deus. Jesus has given you his bow. Jesus te deu o seu arco. He has taught you how to pray. Ele te ensinou como orar. Now use the bow. Então use o arco. Direct your prayer to God. Direcione a oração a Deus. In the morning. Pela manhã. Direct your prayer. Direcione a tua oração. Shoot your prayer. Atire a tua oração. And God will receive it. E Deus vai recebê-la. And he will send down the answer. E ele enviará a resposta. He will send down the answer. Ele irá enviar a resposta. Amen. Amém. He directed his prayer. Quem direciona a oração? The arrow, a flecha, is a slim weapon. É uma arma muito específica. Yes, exactly específica. Yes. Amen. That's exactly right. That's exactly right. Amen. Thank you, brother. Oh my goodness. Amen. Amen. Let me say this. What am I going to say, Lydia? Specific. Amen. Well, what do I say before that? Slave. No. What will I say before that? Que eu falei antes disso? No. Opposite to specific with regard to prayer. Oh, it's non-specific. Vague prayers get vague answers. Orações vagas. De respostas vagas. Vague prayers get vague answers. Orações vagas têm respostas vagas. You start praying, you don't even know what you want. Você começa a orar, você não sabe o que você quer pedir. How do you expect God to answer? Como você espera que Deus responda? Vague prayers get vague answers. Orações vagas têm respostas vagas. In prayer. Na oração. Take the bow. Pegue o arco. Put the arrow on the bow. Coloque a flecha sobre o arco. And shoot that arrow. E atire aquela shoot flecha. Shoot that prayer. Jogue aquela oração. Up to God. Até Deus. Amen. Amém. Amen. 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 Specific prayers. Orações específicas. Get specific answers. Recebe respostas específicas. Amen. If you don't know what you want, você não sabe o que você quer. Don't waste God's time. Não desperdice o tempo de Deus. Imagine coming into the presence of a king. Imagine você vindo à presença de um rei. And the king looks at you. E o rei olha para você. And says, "What do you want?" E diz, o que você quer? And you don't know. E você não sabe. You knew you were coming into the presence of the king. Você sabia que você iria vir à presença do rei. And you didn't use the opportunity. E você não usa a oportunidade. Every day. Todos os dias. Is your opportunity. É a tua oportunidade. Take the bow. Pegue o arco. And the arrow. E a flecha. You need both. Você precisa de ambos. Let me tell you what the bow is. Deixa eu dizer o que o arco é. It's the promise of God. É a promessa de Deus. The arrow is your request. E a flecha é o teu pedido. Your request must match the bow, the promise. E o seu pedido tem que estar ligado com a promessa, com o arco. Know the promises of God. Conheça as promessas de Deus. Then you can pray. Então você pode orar. In my voice will you hear in the morning. A minha voz tu ouvirás pela manhã. In the morning will I direct my prayer to you. Pela manhã apresentarei a ti a minha oração. And I will look up. E eu vigiarei. He looked up. Ele vigiou. Because he expected to be answered. Porque ele esperou que fosse respondida. He knew God would hear him. Ele sabia que Deus iria escutá-lo. And he expected God to answer him. E ele esperou que Deus o respondesse. Brother, sister. Irmãos, irmãs. Lock up. É tranque. To your God. Olhe para o seu Deus. The God who has saved you. O Deus que te salvou. Who has kept you. Que te tem guardado. Who has answered your prayers. Tem respondido orações. In the past. No passado. And start using the bow. E comece a usar o arco. There's three reasons David taught the children of Judah how to use the bow. Há dois motivos pelo qual Davi ensinou o povo de Judá como usar o arco. One. Primeiro. Primeiro. To learn from your mistakes, Kayla. Para aprender dos seus erros, Kayla. Amen. Thank you. Obrigado. Two. Segundo. A memória. He's reading his notes.
I don't know if that's allowed. It's cheating. Sorry, you're disqualified, brother. Amen. Two, you can repeat it. Repeat it. In English. Memory? Memory. Amen. Three, Kingsley. Terceiro. Amen. Because prayer is like shooting an arrow. Porque oração é como lançar uma flecha. Amen. Let's worship God. Vamos adorar a Deus. Amen. Si te gusta este video, síguenos en las redes sociales. Te dejaremos el link aquí abajo. Dale click en me gusta. Compártelo con tus amigos y así muchas personas puedan ser alcanzados por esta palabra. Dios te bendiga.